Oi, meus amores! Aqui é a Fabi Fashion Mix pelo mundo, sou brasileira, moro aqui na Áustria e hoje o nosso passeio vai ser aqui, ó, no Pakalose. Então, bora lá pro vídeo, ó! Gente, olha que lugar mais lindo! Aqui, no verão, é cheio de gente, ó, vocês podem ver, hoje tem umas pessoas aqui curtindo o sol, mas não tanto quanto no verão. No verão isso aqui é lotado, sabe por quê? Porque nós aqui na Áustria não temos praia, mas nós temos lagos lindos iguais esse daqui que eu tô mostrando para vocês, que fica aqui na região de Felker. Esse lugar aqui se chama Pakalose, muito lindo. Inclusive tem até uma pessoa nadando aqui. Ó, vou tentar aproximar a imagem para vocês verem. Olha lá, ó. Ele tá nadando. Essa água é geladíssima. É geladíssima. Mas os austríacos, eles vêm aqui e nadam. Eles gostam muito de curtir a natureza, os lugares assim. Então eles vêm nadar. Daqui uns dias eu vou vir aqui no verão. E aí a gente vai fazer um piquenique aqui. E aí a gente vai mostrar para vocês como é lindo no alto do verão, que você pode abrir a boia, e a gente aproveita muito. Olha só, pessoal, tem bastante ventania hoje e tá bem fresquinho, ó. Tô até de blusinha, tá 12 graus. 12 graus marcando hoje, mas como vocês viram, tem gente nadando, tem gente curtindo o lago. Aqui na Áustria, como o nosso verão é tão curtinho, o pessoal tá ansioso já para ir curtir o verão e já se joga nessa água gelada. Mas eu particularmente não ia conseguir nadar ali dentro, porque tá muito frio, essa água é congelante. Imagina esse fundo desse lago cheio de pedras, então realmente é muito frio. Mas é lindo, né? Olha só que imagem mais incrível. Esse lago fica aqui do ladinho da cidade de Felker. Felker faz fronteira com a Suíça, então é um lugar bem legal para vocês virem, passarem, curtirem uma tarde com a sua família. Olha que lugar incrível. Eu trouxe meu chimarrão, um chocolatinho e agora eu vou sentar e fazer um piquenique com as minhas crianças, curtir um pouquinho esse lugar aqui que é maravilhoso. Olha aí minha turminha fazendo piquenique. Estamos tomando chimarrão. Diga um oi! Oi! Então aí, ó. E aqui do lado, gente, no lago, agora colocaram dois barquinhos em cima da água, com controle, que tá sendo a atração da tarde aqui. Olha aí, ó. Tem dois barquinhos, um branco e esse cinza aí, dando show aqui no lago. Eu vou mais pertinho para vocês verem. Esses meninos aí estão querendo ir pra água. E lá vai, gente. E eles entram. E eles vão. Olha só, pessoal. Aqui tem um parquinho para as crianças. Ó, exercícios ao ar livre. E pro lado de cá, o lago. Coisa mais linda. Ó, eu estou rodeando ele um pouco para vocês conhecerem todos os ângulos dele. Maravilhoso. Essa boia que vocês estão vendo, pessoal, lá no meio do lago, o pessoal vem nadando e vai até lá. Daí eles descansam um pouco. E aqui, ó, preciso mostrar pra vocês, tem o pessoal que tá gelando duas cervejinhas na beira da água. Aqui, ó, porque ó, o rio, esse lago, ele é bem gelado, olha só. Essa é a nossa praia aqui na Áustria. Olha só, pessoal, esse cantinho aqui, que é mais no canto do laguinho, bem mais reservado, esse é um lugar que as pessoas vêm aqui no verão e gostam de nadar pelados. Gente, parece louco isso, mas não é. Aqui na Áustria, o pessoal gosta muito dessa coisa de se sentir livre. Aqui eles vão nadar, as mulheres realmente, já vi muitas sem os biquíni na parte de cima, com os peitos de fora. Eles entram aqui e vão nadar. Os homens também, já vi gente nadando pelado aqui. Digo que vocês, se vocês vierem aqui em Felker,
e vocês vierem passear aqui no verão, vocês vão ver isso daqui com muita gente assim, se sentindo leve, livre e soltos. Olha só essa água, gente. Aqui pro lado de cá tem pessoas pescando, ó. Aqui tem um cara pescando. Lá do outro lado também tem pessoas pescando. Olha que coisa mais linda. A natureza é muito incrível aqui, realmente é maravilhosa. Eu amo demais cada cantinho aqui da Áustria, porque ela é muito especial. Fala pra mim se não é linda. Não é maravilhoso olhar isso tudo? Não se esqueçam de deixar o seu like, seu joinha nesse vídeo, tá, meus amores? Eu preciso muito da ajuda de vocês. Ó, pessoal, e pro lado de cá, o pessoal vem aqui e colocam todas as cadeiras, ó. Eles colocam o cadeado. Aí quem vem aqui, tem um espaço aqui, colocam suas cadeiras, pegam e vão curtir o lago. Muito bem pensado, né? E no outro lado é o trocador, onde as pessoas vêm e se trocam para curtir esse lugar maravilhoso. Aqui, ó. Bem legal. Ó, saindo daqui, eu quero mostrar para vocês também, tem uma mini biblioteca aqui, que o pessoal vem e pega o livro e vai ler e depois devolve aqui. Olha só, você pode abrir aqui, pegar o livro, ó, escolher um livro para você ler. Isso fica aberto, isso é público, tá, gente? Aí você fecha aqui e vai, pega o livro e vai curtir o lugar. Olha só, pessoal, tô tomando meu chimarrão aqui e eu já falei para vocês em um outro vídeo que os austríacos acham isso muito estranho, a gente tomar chimarrão. Nós brasileiros amamos, né? Para nós é super normal isso. Inclusive, eu estava sentado nesse banco e um austríaco chegou e perguntou para mim o que que eu tava tomando, o que que era isso. Eles acham isso muito engraçado, mas a gente não se importa. Nós brasileiros, a gente ama isso, né? É o nosso vício diário. E daqui a agora a gente vai dar mais uma volta pela cidade e vou levar você junto com a gente. Meus amores, a gente está indo em direção à nossa casa, curtimos uma tarde gostosa ali no Parkazé e espero que vocês tenham gostado. E agora a gente vai dar mais umas voltinhas e vou mostrando a paisagem para vocês. Do nosso vídeo, do nosso passeio aqui pela cidade de Feuker, um lago maravilhoso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like nesse vídeo. Para quem ainda não está inscrito no nosso canal, se inscrevam. Ativem também o sininho, assim o YouTube mostra em primeira mão os nossos vídeos para vocês. E sigam a Fabi Fashion Mix na plataforma do Instagram. Lá eu compartilho muitos looks do dia, muitas paisagens incríveis com vocês. Um beijo bem, bem grande. Manda um beijo para a galera. Beijo! Um beijo bem grande no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!